Dona Enóia, esse daí é o enfeite do cartucho, onde vai o amendoim. Onde vai o amendoim. Depois dele cheio, já montado com o enchimento dele, aí a gente vai, né? Fazer essa parte do enfeite. É feito primeiro essa parte de dentro aqui, essa base? Essa base, essa parte de dentro. Aí você coloca o enfeite, aí você vai prender. E o amendoim, ele vai aqui dentro, da parte desse cone. Então é bastante amendoim. É uma média de 250 gramas. 250 gramas. Porque não cabe mais, né? É bastante, né? Bastante, é uma quantidade boa. E depois que a senhora coloca esse enfeite aqui em torno, o que mais é feito? Aí ele tá pronto, né? Forno, você encheu. Fez essa rosa aqui. Tem uma rosa aqui, tem essa que legal. rosa, ó. Aí, ainda tem essa rosa. Faz a rosa e coloca o babado. Esse aqui cheio de fala que é o babado. Guardanapo com babado, né? Tô meio encarangada, mas eu fiz pra festa, mas quem fez mais foi minhas filhas. Eu fui falando pra elas, assim, mas elas já sabem, né? Elas já tem todo o jeito de fazer. Tempero é paciência, né? Fazer com tranquilidade. No leilão do dia de Santo Antônio, um cartucho desse aí chega a ser leiloado por qual valor? Qual valor? Tem vários valores, varia, né? Sai por vários, R$60. Mínimo é R$50, né? O mínimo, o valor dele. Você sai até por R$100. Até por R$100 sai. Mais de 100. Porque tem muita gente que quer. O outro põe um lance mais baixo. Ele quer levar, ele vai pondo mais alto, né? Até que ele consegue arrematar, né? Esse cartucho. Até que ele consegue pegar. O leilão que também é uma festa, né? Muito animado. O leiloeiro muito animado. Um leiloeiro que faz a festa também com a turma. Os leiloeiros, né, Nath? São animados. Ele é mais usado na festa de Santo Antônio do que Não, é só em festa mesmo. Só em festa, né? Esses assim com enfeite é só em festa, né, meu filho? Porque quando o pessoal quer comer, né, às vezes quer fazer pro gasto, não faz isso aqui não. É só mesmo pra gastar, pro gasto, né? Já não coloca no enfeite, não. Agora esse é só mesmo, só em festa mesmo. Melissa, você tá fora, vamos trabalhar aqui, vem cá. Melissa, vamos trabalhar junto. Você gasta muito, né? Prontinho. Demorei para fazer, né? Quer dizer, só enroladinha. Esse é o cartucho da tradição da festa de Santo Antônio, da nossa festa tradicional de Santo Antônio. O que mais é preferido, o que mais é procurado. O pessoal de Aparecida vem aqui mais por causa desse cartucho, vem a festa para matar cartucho. Eles vêm aqui, se não tiver cartucho, eles não ligam de vir, não. Tem que ter o cartucho. E eles pagam qualquer preço pelos cartuchos, como gosta aquele pessoal de Aparecida, né? Eles são apaixonados pelos cartuchos. Todos os lados, né? Todos os lados, nós de Aparecida é demais. Não pode nem falar que não tem, senão eles não vêm. Não vai ter. Vira ele pra gente, Dona Enóia, mostra ele. Eles gostam muito. Vira ele assim, ó. Isso. Aí. E vocês estão montando aqui, então, para o desfile do dia 7 de setembro. Isso. E é uma tradição de quanto tempo, Dona Enóia? Para fazer isso aqui? Quantos anos? Ou desde quando? É de... meu Deus. Mais de 100. Essa tradição, capaz, está beirando um centenário. É muito antigo isso aí, né? Que os mais velhos falavam, gente, eu lembro da minha avó fazendo, eu lembro de fulano fazendo, as pessoas bem velho mesmo, né? Bem antigo já. E a senhora aprendeu com a sua avó? Eu aprendi com a minha avó. O pessoal da comunidade, né, nas festas, ajudou muito. Então, é assim, nós continuamos, o que puder fazer, nós vamos fazendo, continuando, né, a tradição.
E o trabalho, né, que é muito importante, né, esse trabalho. Eu sou acostumada com isso aqui, até hoje não acho que ele é feio, eu acho que ele é lindo. Cada vez mais eu acho mais lindo. O tempo passa. E a intenção é pôr o amendoim. É, o amendoim, o que a gente vai usar, que a gente vai comer ali dentro, né, que é o mais gostoso, né, também. Uhum. É um amendoim muito gostoso. Vocês provaram? É uma delícia. Muito gostoso. Aqui, dona Noite, tá fazendo agora. E é isso aí, né? Essa tradição que eu acho que nunca vai... Nós já estava começando os mais novos agora, para nunca acabar essa tradição, né? Aí já vai entrar a Beth, ela disse que ano que vem ela já vai fazer para festa, né? Ela gostou, e a Melissa ajuda, vai ter muitas essas meninas, tudo vão ajudar. Essa aí que tá, né? como que é o nome dela? É a Sofia. A Sofia. Sofia vai ser minha O Guto ajudante. escondido ali, ó. Também da turma, né? Da turma, que trabalha com isso aqui. Então, gente, é isso aí, né? E ele é utilizado em quais datas aqui em Santo Antônio do Rio Grande? É em junho. Em junho, Doze, dia 13. 12 e 13 de junho, que é a festa tradicional aqui em Santo Antônio, até Santo Antônio. Muito antiga também, essa festa temos aqui também quase uns 100 anos já também. Que é a festa da fogueira gigante. A fogueira gigante, 3 metros. Aí já saiu com mais, mas o pessoal gosta de fazer com 3 porque é a data do dia, né, dia 3. A média dela é 3 metros, mas eles gostam de fazer maior para ficar mais bonita, né, mas nós não gostamos. Nós gostamos de fazer com 3 metros, porque é a tradição, porque é o dia de Santo Antônio, dia 13, né? Falei, vamos pegar o dia de Santo Antônio, que é dia 13, vamos fazer essa quantidade de altura. E vocês fazem, em média, quantos cartuchos na festa de Santo Antônio para ir pro leilão? Todos eles vão pro leilão? Todos vão pro leilão. Já teve ano de fazer uma média de 100. No começo, né, a Beth? Era bastante. Ela não lembra, mas a Beth lembra. Era uma quantidade grande. Como agora está ficando difícil fazer, ninguém está achando fácil, ninguém quer ajudar, que acha que está muito difícil, está fazendo menos, né? Já diminuiu a quantidade. Já veio para 80, de 80 caiu para 60, agora estão fazendo os 40. Mas agora com esse vídeo aqui as pessoas vão se motivar a participarem mais, a manter a Motivar, tradição né? Não viva. pode deixar, né? Imagina um cartucho lindo desse aqui, ó, repleto de amendoim, né? Na verdade, esse ano foi 40 cartuchos. Foi 40 quem fez cartuchos. foi eu e minhas filhas fizemos. Foi 40. E ainda resolveram meio na hora, né? Porque quando fala, vamos fazer, começa 2 meses antes, a gente já vai iniciando, já vai fazendo, preparando. Quando eles falou, faltava o quê? Faltava nem um mês mais para a festa, que tinha que fazer, que eu achava que nem ia fazer, né? Porque eu não posso mais mexer com muita coisa, porque eu não tenho mais saúde suficiente, né? Aí, pronto, aí eu falei, e agora? Agora nós temos que correr muito para dar conta. Aí juntou eu, a minha filha, eu tenho mais 2 filhas, cada um deu uma mão, nós fizemos rapidinho, 40. E todos eles foram pro leilão, que vai para a igreja. Todos foram pro leilão. E a renda do leilão, ela é toda da igreja, toda para a igreja. E todos os cartuchos vão repletos de amendoim. Repletos de amendoim, bem cheio mesmo. Como que eles são feitos, dona Enói? Como que era antigamente? Já tinha, quando começou a tradição no mercado, amendoim para comprar? Eu tinha que plantar? Já tinha que não, de plantar eu plantava, mas não para fazer isso aqui. Plantava com o meu gasto, né? Mas a gente comprava. Os bem antigos mesmo, dentro da minha avó, plantava assim. Ela plantava, mas eu já não cheguei a plantar para fazer assim para festa, não. Eu plantava só pro gasto e depois eu comprava, né? Então a senhora aprendeu a fazer o cartucho na época da sua avó? Na época da minha avó, da minha avó. E Fala o hoje... processo, dona. né? Que é torrado amendoim, peneirado, tirado a casca. Torrado, descasca o amendoim, né? E se depois eu gosto de cascar, ainda gosto de quebrar ele bem todinho, quebro um por um, deixo tudo separadinho, que rende mais também, né? E depois você faz, a gente faz a calda, o açúcar, né? Faz a calda, aquela calda, e depois da calda pronta, a gente vai colocando. Aí tem uma fornalha grande, então coloca na fornalha e vai colocando de uma colher em colher no amendoim, mexendo. Aí vai mexendo, secou aquela, você coloca outra, até que termina toda aquela calda da quantidade do amendoim que a gente mede, né?
Começou, você trabalhou com ele 5, 6 horas, mais ou menos, ele já tá prontinho. E é o tempo todo mexendo? Mexendo direto, assim. 5, 6 horas mexendo. 5, 6 horas mexendo Porque direto. você coloca a calda, se você não espalhar ele, mexer, o que acontece? A calda derrete tudo e não pega nada nele, ele vai ficar sem. Vai só pregar no forno quando secar. E se colocar muito fogo, aí a calda, em vez de ir pregando no amendoim, ela vai soltando, vai derretendo, dá o efeito contrário. Por isso que uma das grandes bases é manter um foguinho, só uma brasinha. Só uma brasinha leve, né? Só uma brasinha leve. Isso. Ele não pode ser feito como tira na pressa, não. Com muita pressa. Ele tem o tempo dele mesmo. E a calda também vai pôr na calda, de preferência ela já morninha, quentinha, né? Quentinha, morninha. Isso. Porque ela fria já não dá muito efeito. Isso. E até atrasa o processo também, né? A calda, se ela estiver fria. Atrasa o processo. Tradicional fogueira. Eu estimo que essa fogueira deva ter no mínimo 12 metros, no máximo uns 14, 15 metros de altitude, de altura. É uma data muito tradicional aqui em Santo Antônio do Rio Grande e muito interessante, porque a festa é sábado, domingo e segunda, que é no dia 13, que é amanhã, que vai queimar a fogueira. Então sempre a fogueira é queimada no dia de Santo Antônio. Se o dia de Santo Antônio cair numa quarta-feira, a fogueira vai ser queimada numa quarta-feira. Nunca é mudada a data e é uma tradição que já vem de muitos anos aqui em Santo Antônio do Rio Grande, dessa fogueira enorme, dessa fogueira gigante. Tem toda a programação. Amanhã é missa, depois é a procissão. No final da procissão é queimada a fogueira. Acredito que por volta de umas 8 horas da noite, um pouquinho antes, a fogueira já é acesa e ela fica queimando durante toda a noite. Muito frio, amanhã 13 de junho, então ela ajuda a aquecer as pessoas. E lá embaixo tem show, tem barraquinha. É uma data muito importante, se não me engano são 2 anos sem essa festa, que é muito importante aqui para o pessoal de Santo Antônio do Rio Grande, Bocaina de Minas. Então, dia 13 de junho sempre é a tradicional festa de Santo Antônio e a fogueira gigante.